Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Autismo atinge cerca de 2 milhões de brasileiros. Cresceu o número de pessoas menos escolarizadas, jovens e mulheres no mercado de trabalho. Semana da Conciliação oferece desconto de até 95% no ICMS do Amapá. Preço do açaí subiu mais de 20% em Belém. Autor busca financiamento coletivo para lançar livro infantil. E na entrevista de hoje, vamos falar sobre o autismo na universidade. Hoje é quarta-feira, 4 de abril, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de autismo, um transtorno que atinge aproximadamente 2 milhões de brasileiros. Os sintomas começam a ser percebidos logo na infância durante o desenvolvimento da criança. Dificuldades de comunicação e interação social são os principais sinais. O autismo, também conhecido como transtorno do espectro autista, afeta o sistema nervoso. Os sintomas mais comuns incluem a dificuldade de comunicação, interações sociais, interesses obsessivos por objetos e comportamentos repetitivos. Uma delas é o isolamento, essa criança ela fica mais afastada. Também você percebe isso quando bebê, às vezes é uma criança mais calminha ou mais irritada. Então a família vai observando algumas situações que diferenciam essa criança de outras crianças. Estima-se que no Brasil existam cerca de 2 milhões de autistas. As informações sobre o transtorno ainda são vagas. Os pacientes têm dificuldades em obter o diagnóstico precoce. Apesar de o autismo ter um número relativamente grande de incidência, foi apenas em 1993 que a síndrome foi adicionada à Classificação Internacional de Doenças da Organização Mundial da Saúde. Segundo a instituição, há cerca de 70 milhões de autistas no mundo, sendo mais comum em meninos do que meninas. Receber o diagnóstico de autismo de um filho é como embarcar rumo a um universo desconhecido. Eu descobri no dia 14/11/2017. No primeiro momento foi um desespero, mas aonde eu tive apoio na escola da UES São Francisco, Mosqueira, onde eu moro, e as professoras todas me apoiaram, me indicaram os órgãos, aonde eu estou aqui hoje no CRIA. E é onde eu sou bem acolhida, a família toda compreende, ajuda a gente tudo que é possível, as dúvidas. E é onde eu estou me sentindo acolhida 100%. Desde dezembro de 2012, alguns dos direitos dos autistas passaram a ser assegurados pela Lei 12.764, chamada de Política Nacional de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista. A lei reconhece que os portadores de autismo têm os mesmos direitos que todos os pacientes com necessidades especiais no Brasil. Em Belém, um dos locais de atendimento especializado para as crianças autistas é o Centro de Referência e Inclusão Educacional Gabriel Lima Mendes, o CRI. É um centro vinculado à Secretaria Municipal de Educação. Então, a família chega aqui com seu estudante, com seu filho com deficiência e nós o direcionamos a uma escola mais próxima à sua residência. Aqui no centro, nós contamos com uma equipe multiprofissional, especializada na área de atuação. Temos hoje no atendimento mais de 2 mil crianças com deficiência e oferecemos também as orientações básicas para que se tenha uma melhor educação, a saúde e a assistência social. Segundo a Alessandra, com acompanhamento, as melhoras já são visíveis. Sim, ele já presta atenção, ele já faz atividades, ele não fica mais embaixo da mesa como ele ficava. A gente começa com os estímulos básicos mesmos, né? Mesmo as vogais, né? A, E, I, O, U, a interação, que já é o principal, que eles têm um bloqueio, a gente já começa essa interação. Os estímulos básicos mesmo, sim, não, mãe, pai, né? Começar dos sonzinhos das vogais, depois a gente tenta implementar as consoantes junto, né? A criança e a família precisam receber cuidado redobrado durante o tratamento.
A família acompanhada, no caso da rede municipal, nas salas de recurso, o professor, ele tem toda uma estratégia pedagógica para trabalhar com essa criança. Aqui mesmo, durante a avaliação, nós já damos uma orientação, o fonoaudiólogo verifica, se a criança tem alguma dificuldade de linguagem, ele já orienta essa família, às vezes precisa continuar um atendimento mesmo clínico. O psicólogo também dá as orientações, o professor especializado no próprio relatório vai uma série de orientações e a escola dá continuidade nesse acompanhamento. Cerca de 70 milhões de pessoas no mundo são autistas e desde a descoberta do transtorno há 110 anos, muito tem se descoberto sobre a síndrome, principalmente sobre a capacidade de aprendizado que possuem. Na entrevista de hoje, vamos saber como o autista é inserido no meio acadêmico. Larissa Cristina conversa com Rosilene Prado, da Universidade Federal do Pará. Não é isso, Larissa? É isso mesmo, Marcos. A gente acompanhou aí o desafio dessas pessoas com autismo, os graus que existem desse transtorno, mas agora nessa entrevista a gente vai esclarecer um pouquinho como é a realidade do autista dentro do meio acadêmico. Aqui no estúdio comigo eu recebo a Rosilene Prado. Ela é coordenadora das ações voltadas para os alunos com autismo da Universidade Federal do Pará. Se você tiver alguma dúvida ou quiser participar da nossa entrevista, basta enviar um WhatsApp para a gente. O nosso número é o 98802-3444. Encaminhe a sua pergunta para a gente. Rosilene, vamos entender o seguinte. Atualmente, a UFPA tem quantos alunos com autismo? A universidade ela tem 13 alunos matriculados em vários cursos dentro da UFPA, sendo que a maior incidência deles está nos cursos das áreas das exatas. Ou seja, o autismo não é uma barreira para que essa criança, esse jovem, se torne um adulto graduado, pós-graduado? Não. Desses 13, nós tivemos até o ano de 2017 também, que eram 14 alunos, e um já está formado, que é na área da multimídia, e inclusive está cursando pós-graduação. Então, eram 14, né? Dos 13, dois vão concluir o curso até julho de 2018, né, na área da geografia, e os outros, né, pela política de cotas, foi que avançou o número de alunos, né, com acesso na universidade. E como é que a gente pode entender como é a realidade desse aluno que tem um aspecto autista dentro do meio acadêmico? Assim, eles conseguem interagir, né, com seus colegas, apesar das dificuldades deles ser na área da interação social, da comunicação e de alguns comportamentos, né, que são restritos e interesses também, mas eles conseguem, né, acompanhar os seus colegas nos cursos de graduação. Esses alunos, eles estão inclusos dentro de uma sala comum ali da graduação. Uhum. Mas vocês têm esse trabalho com técnicos especiais voltados para eles? Sim, a nossa equipe é composta por psicólogos, pedagogos, terapeutas ocupacionais, tradutores e intérpretes de Libras, né, porque eles têm disciplinas em alguns cursos que eles precisam fazer a disciplina de Libras e aí eles recebem o nosso apoio, né, com os profissionais especializados. E dentro da equipe nós temos um grande número também de bolsistas de várias áreas de cursos na UFPA, onde no contraturno nós fazemos um atendimento especializado com eles. Não é em todas as disciplinas, são naquelas disciplinas que eles têm as suas maiores dificuldades. Então, o trabalho da coordenadoria, primeiro é fazer o atendimento deles, porque nós precisamos conhecer esse aluno, né, a sua individualidade, nas suas dificuldades, mas também com foco nas habilidades. Então, a partir desse atendimento, que faz parte de um programa que nós chamamos de PAI, Programa de Atendimento Individualizado, fazemos a escuta do aluno e da sua família. A partir do momento que nós conhecemos, nós então direcionamos o nosso trabalho para as necessidades desse aluno. E em seguida nós fazemos um outro trabalho que está relacionado a um outro programa, que é o PROFAES, Programa de Formação, né, para Acessibilidade, onde com base nessa escuta nós entramos em sala de aula, fazemos uma sensibilização com os colegas de turma para poder acolher esse aluno na sua individualidade e também fazemos orientações aos professores, aos diretores das faculdades para garantir a eliminação de barreiras na UFPA. Né? A própria Lei 13.146/2015 já prevê
essa ação, né, pelas instituições. Então, nós temos esse cuidado para eliminar principalmente a barreira atitudinal e pedagógica, que são as barreiras que eles mais vivenciam no âmbito acadêmico. Ou seja, existe todo um cuidado para valorizar esse estudante, para que ele não sofra nenhum tipo de preconceito e possa limitar os estudos dele. Isso, então esse é o nosso olhar cuidadoso, e a partir desse momento que são feitas as orientações, as sensibilizações, então com base na escuta, qual é a dificuldade do aluno, nós fazemos as adaptações para ele em relação aos conteúdos que são trabalhados dentro da UFPA. À medida que os materiais são adaptados, nós também temos o cuidado de que esse aluno ele ganhe autonomia. Na realidade, nosso trabalho é torná-lo um protagonista dentro do âmbito acadêmico. Com certeza. Agora sim, Rosilene, você mencionou que esses alunos, a maioria, são nos cursos das exatas. Uhum. Você percebe que o autismo ele tem essa tendência para essas ciências? Sim, na realidade, existe um mito em relação aos autistas. Primeiro, a gente tenta desconstruir alguns mitos no âmbito acadêmico. Primeiro, de que eles são gênios. Isso é um mito, não é verdade. Eles são bons em algumas áreas, né? E têm habilidades específicas para perceber coisas que nós não percebemos, né? Mas também eles têm muitas dificuldades. Então, esse é um mito que a gente também trabalha para desconstruir no âmbito acadêmico. Mas hoje nós percebemos que a maior incidência deles estão nessas áreas, né? Das exatas. Mas também estão nas áreas das artes, que é uma outra área que eles estão muito, e das humanas, né? Agora, a universidade faz esse acompanhamento durante toda a graduação. Sim. E tem também, assim, você mencionou, de alunos que já estão na pós-graduação. Sim. Quer dizer que também não há barreiras para que ele tenha continuidade. Não há barreiras. E esse aluno, né, conseguiu ir para a pós-graduação também com o nosso apoio. Porque nós percebemos, no momento que ele estava entrando em estágio e escrevendo o TCC dele, que ele tinha uma habilidade para uma área que inclusive é da área da multimídia, né? E nós direcionamos o conhecimento dele, né, a partir dessa escuta, foi então que ele conseguiu concluir, e já fizemos uma orientação para que ele também buscasse um curso, né, de aperfeiçoamento e aprimoramento na mesma área de interesse dele. E para a gente, a universidade, ela tem um processo seletivo especial para essas pessoas, ou eles entram pelo regime de cotas? Eles entram pelo regime de cotas, né? Na realidade, a UFPA, desde o ano de 2011, né, implementou a cota PCD na instituição. E essa cota, ela vem aumentando o número de acesso dos alunos. Enquanto em 2011 entraram 45 alunos PCDs, em 2018 entraram 94. Então houve, né, a partir dessa cota, um aumento em número de acesso aos alunos no âmbito acadêmico. Com certeza, é isso que a gente sempre espera. Rosilene, eu agradeço a tua presença aqui. Obrigada. Se você gostou da nossa entrevista, ainda ficou com alguma dúvida, quiser participar, você pode enviar um WhatsApp para a gente. O nosso número é o 98802-3444. A gente mencionou aqui como é a realidade do aluno autista dentro do meio acadêmico, principalmente na Universidade Federal do Pará. Marcos, agora eu volto com você. Obrigado, Larissa. Obrigado, professora Rosilene. E ainda sobre o autismo no Acre, a falta de acesso a médicos especialistas dificulta o diagnóstico do paciente com o transtorno. A Associação Família Azul, que atua com autistas, revelou que há pessoas que nem sabem que têm o autismo no estado. Além da dificuldade de acesso às terapias multidisciplinares, para fechar um diagnóstico é constatada a falta de inclusão no ensino regular, principalmente na rede pública. No Acre, a associação acredita ter 9 mil autistas, mas a maioria sem diagnóstico confirmado. E agora vamos falar de emprego. O número de ocupados cresceu entre pessoas menos escolarizadas, jovens e mulheres. A pesquisa é do IPEA e mostrou que o recuo da taxa de desocupação é maior entre trabalhadores jovens com ensino fundamental e médio. Segundo o IPEA, apesar do crescimento registrado no início do ano, a taxa de desocupação vem caindo na comparação interanual de forma consistente e atinge todos os segmentos da população, sendo mais intenso nesse grupo de trabalhadores.
Entre os trabalhadores com ensino médio incompleto, a taxa de desocupação caiu de 24,2% para 20,4% entre o primeiro e último trimestre de 2017. Na mesma base de comparação, o desemprego entre jovens de 18 a 24 anos recuou de 28,8% para 25,3%. No caso das mulheres, a desocupação passou de 15,8% para 13,2%. Empresários em débitos com o ICMS no estado do Amapá têm até o dia 10 de abril para quitar o débito com desconto. A dívida pode ser parcelada em até 120 meses na Semana da Conciliação. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, os empresários que optarem em fazer o pagamento deste ICMS com atraso em cota única poderão ganhar até 95% de desconto. Neste mutirão já foram agendadas mais de 100 audiências. Os empresários que estão nesta situação em débito com o ICMS ainda podem participar. Basta procurar o Fórum de Macapá ou a Secretaria de Justiça lá do Estado, a Secretaria da Fazenda. Ambos atendem em horário comercial. O mutirão de conciliações de débitos do ICMS no estado do Amapá vai até a próxima terça-feira, dia 10 de abril. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. E ainda sobre o estado do Amapá, mais de 100 casos de violência contra o idoso foram registrados nos três primeiros meses deste ano no estado. A informação é do Setorial da Pessoa Idosa do Conselho Popular do Congresso do Povo de Macapá, que aponta como principais motivos o abandono e o uso indevido de cartões e dinheiro por parte de filhos. Discriminação e maus tratos também são frequentes, segundo o setorial. Desde janeiro até ontem, 113 casos de violência foram registrados. No Amazonas, a pesquisa do mercado imobiliário apontou crescimento na venda de imóveis em todo o estado. Somente no mês de fevereiro, 208 empreendimentos foram comercializados na capital, Manaus. De acordo com a pesquisa, a média de vendas diárias foi de 7 imóveis, com valores que poderiam chegar a até 50 milhões de reais. Mesmo com o metro quadrado custando 5 mil reais, a procura foi maior que os últimos meses. Dos imóveis comercializados, a maior procura foi pelos apartamentos e terrenos, seguidos de salas comerciais e casas. A pesquisa apresentou ainda as várias características dos imóveis vendidos. Em fevereiro, os mais procurados pelos compradores foram os imóveis com 2 dormitórios ou mais. Subiu para 98 o número de casos suspeitos de sarampo em Manaus. Os dados foram divulgados ontem pela Secretaria Municipal de Saúde e de todos os casos notificados, 4 foram confirmados e até o momento apenas 1 foi descartado. A Zona Norte continua liderando o número de casos suspeitos com 56, seguido pela Zona Sul com 19 e Zona Leste com 13. O risco maior de contaminação está entre as crianças. Segundo o boletim, cerca de 42% dos casos suspeitos são de crianças com até 11 meses de vida. Em seguida, estão as crianças de 1 a 4 anos, com 27% dos casos notificados. E agora você acompanha a previsão do tempo para esta quinta-feira em alguns municípios da Amazônia. Em Macapá, quinta-feira começa com o céu encoberto e ao longo da tarde o tempo deve fechar. Estão previstas chuvas. A temperatura varia entre 23 e 27 graus. Em Breves, no arquipélago do Marajó, o dia também será de temperaturas baixas. Pela manhã, o céu amanhece encoberto e ao decorrer da tarde deve chover. A temperatura varia entre 24 e 28 graus. Em Ji-Paraná, na região leste de Rondônia, a quinta-feira começa encoberta. Ao longo do dia, o sol deve aparecer, mesmo que entre nuvens. No final da tarde, devem cair chuvas, mas em forma de chuva fraca. A temperatura varia entre 24 e 29 graus.
E agora um alerta para quem precisa de vacinação. A Secretaria Municipal de Saúde de Belém informa que a partir de hoje até esta sexta-feira, o serviço de vacinação estará suspenso na Unidade Municipal de Saúde de Fátima, localizada na rua Domingos Marreiro, em Belém. A interrupção do serviço é para manutenção da sala de vacina. Neste período, moradores do bairro que precisarem de vacinação devem procurar as unidades próximas, como a da Sacramenta e do Telégrafo. O serviço será retomado na unidade de Fátima na próxima segunda-feira, dia 9, a partir das 8 horas da manhã. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. É só enviar para nós sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição. O preço do açaí subiu mais de 20% em Belém. Autor busca financiamento coletivo para lançar livro infantil. Voltamos com Nazaré Notícias e agora vamos falar da alta no preço do açaí. O alimento indispensável na mesa da maioria dos paraenses aumentou mais de 20% nos últimos meses. O preço do açaí consumido pelo paraense não tem agradado a quem consome o produto quase que diariamente. Vendido em diversos pontos de Belém, o açaí é um produto muito procurado pelos paraenses, mas que vem apresentando alta no preço do litro desde o ano passado, afetando diretamente o orçamento da população. Está razoável, né? Porque em todo lugar tem lugares que eu encontro de 18, porque para mim, meu irmão foi para a Petrolina e disse que é o melhor açaí. Eu estou achando que está pegando mesmo, aí está faltando, estão exportando o açaí, o cara tem que se afastar, se virar assim mesmo. De acordo com pesquisas do Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômico, o DIESE, nos últimos 12 meses o preço do açaí não foi uniforme. O valor, tanto para quem compra quanto para quem vende o fruto, continua pesando no bolso. A lata do açaí hoje está custando 80, 85. Essa semana da Semana Santa que ficou cara, né? Um dos fatores para esse aumento é a exportação do produto. A maior cidade exportadora do Pará de açaí é o município de Garapé-Mirim. E lá se instalou nesse ano um grande número de novas exportadoras de açaí. E elas compraram grande parte dos açaizais. A produção anual toda já foi comprada. Por mais que tenha tido um grande trabalho da Embrapa com a questão do manejo, fazendo com que a produção não tenha intersafra e não falte o açaí, contudo, o mercado externo está sendo totalmente, a produção totalmente está sendo voltada para o mercado externo. Isso faz com que a falta do produto aumente o seu preço, né? Então isso vem sendo repassado para o nosso mercado interno, tanto na capital como na região metropolitana como um todo. Nos meses de janeiro e fevereiro deste ano, a alta acumulada no litro do açaí médio, o mais consumido, foi de 23,63%. O açaí médio comercializado nas feiras da capital nos meses de janeiro e fevereiro variou de R$ 10 a R$ 20. Já nos supermercados, o menor preço encontrado foi entre R$ 13,99 e R$ 22. O açaí grosso ficou entre R$ 24 e R$ 26 o litro. Mesmo com o preço elevado, o consumidor não deixa faltar o produto na mesa. Porque eu tenho um filho que ele é louco por açaí. Aí não posso deixar de comprar. Porque, até porque é uma delícia, o açaí dele é grosso. Vale a pena você dar esse preço. Eu compro porque hoje eu peguei um dinheiro, né? Mas... Os consumidores devem organizar o orçamento para não serem afetados. O açaí ele faz parte da refeição, tanto no almoço como no jantar, e isso pode comprometer o orçamento. É necessário que se faça um orçamento familiar, onde se coloque todas as despesas, todas as receitas, com a data, tanto do vencimento das despesas como do recebimento da receita, e se faça veja o quantitativo disponível, já prevendo esse aumento, porque... Pelas projeções que a gente vem vendo do DIESE e outros órgãos de pesquisa, ela tende a aumentar ainda mais o preço do açaí, até que se chegue à safra do açaí. O Hemocentro de Santarém, na região oeste do Pará, está com uma baixa de 30% nas doações de sangue.
Além de Santarém, a Fundação envia sangue para hospitais de outras 18 cidades do estado. O Hemocentro tem enfrentado dificuldades para coletar sangue O positivo e aqueles que são considerados raros. Qualquer pessoa em bom estado de saúde, com idade entre 16 e 69 anos e com mais de 50 quilos, podem fazer a doação. Quem tomou a vacina da febre amarela ou gripe não pode doar em menos de 30 dias. E ainda sobre saúde, nos últimos 6 anos caiu em mais de 20% o número de mulheres que fizeram o exame preventivo aqui no Pará. Entre os motivos para a diminuição estão a distância dos centros de saúde ou falta de conhecimento. A incidência da doença no estado é 3 vezes maior que a média nacional. A CESP informa que o perfil da mulher que morre no Pará tem 3 grandes características: a que nunca fez o exame preventivo ou a mulher que não faz há 5 anos, a mulher que tem pouco estudo e a mulher que vive abaixo da linha da miséria, aquela que vive com menos de R$ 400 por mês, que está mais preocupada em sobreviver junto com a família do que com a saúde. Nos últimos 6 anos, segundo a Secretaria de Saúde, o número de mulheres que fazem esse tipo de exame no Pará diminuiu 25%. Mesmo sendo o exame preventivo, a única forma de descobrir o HPV, um vírus sexualmente transmissível e principal causador do câncer no colo do útero, o que mais mata mulheres no Pará. A Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana de Belém vai leiloar cerca de 400 veículos que estão em seus pátios de retenção há mais de 60 dias. A lista completa, que reúne motos, carros, caminhões e ônibus, está disponível no site da CEMOB. Os proprietários podem fazer a retirada dos veículos até a véspera do leilão, prevista para acontecer no final de maio. E de acordo com a CEMOB, os proprietários destes veículos foram notificados pela superintendência por meio de correspondências, além de ter a lista publicada na edição do Diário Oficial de Belém no dia 27 de fevereiro passado. A relação permanecerá no site da CEMOB pelos próximos 30 dias, quando será feito o levantamento final dos veículos que não foram resgatados. E o nosso assunto agora é educação. Bragança será o primeiro município do estado do Pará a receber o aulão do ProPaz Enem até o final do ano. 20 municípios devem receber as aulas. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, este aulão do Enem é realizado pela Secretaria de Educação em parceria com a Fundação ProPaz, como forma de preparar os estudantes paraenses para as provas do Exame Nacional do Ensino Médio, que este ano serão realizadas nos dias 4 e 11 de novembro. Neste domingo, dia 8, a partir das 8 da manhã, o aulão estará no município de Bragança, no auditório da Escola Santa Terezinha. A expectativa é que mais de 300 estudantes participem desta aula, que é totalmente aberta ao público. Depois, no dia 15, o aulão virá para Belém e ainda neste mês de abril para o município de Paragominas. Neste ano, mais de 20 municípios paraenses irão receber as aulas do aulão do ProPaz Enem. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. Este ano, Belém teve 154 registros confirmados de chikungunya e 14 de dengue. As doenças são transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, o resultado é 0,5% maior em relação ao mesmo período do ano passado. Uma pesquisa constatou que esse aumento se deve principalmente ao maior volume de chuvas neste período do ano e à falta de limpeza dos imóveis pelos moradores. E vamos acompanhar então os bairros onde o levantamento de índice rápido de Aedes aegypti constatou que houve aumento de criadouros do mosquito. De acordo com a secretaria, o aumento se deve principalmente ao grande volume de chuva neste período do ano e à falta de limpeza dos imóveis pelos próprios moradores. Em Mosqueiro, os bairros que apresentam grandes índices da infestação foram do Aeroporto e Murubira. O levantamento apontou resultado de 2,1 de índice de infestação predial
Isso significa que a cada 100 imóveis pesquisados, 2 possuem criadouros do mosquito, transmissor do vírus da dengue, da zika e da febre chikungunya. Os criadouros encontrados pelos agentes de controle de endemias foram recipientes artificiais abandonados a céu aberto, como pneus, latas, vidros, cacos de garrafa, pratos de vasos, piscinas, além de caixa d'água. Este ano, foram confirmados 14 casos de dengue e 154 casos de chikungunya em Belém. Nesta semana, o projeto DançArte, considerado pela Funarte o mais importante evento de artes cênicas do norte do país, promove atividades culturais em Marabá, no sudeste do Pará. O evento inclui workshops e oficinas sobre elaboração de projetos e interpretação teatral. A programação segue com atividades culturais gratuitas até este sábado, dia 7. Em Belém, o Sesc Boulevard está com inscrições abertas para uma oficina de dança. As oficinas são gratuitas. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, as oficinas são voltadas para o público infantil na faixa etária de 8 a 10 anos. É uma forma de iniciar a educação da dança para essas crianças, principalmente para a dança de salão, a dança contemporânea e a dança urbana. As oficinas são ministradas pela professora Lívia Paixão neste sábado, dia 7 de abril. As inscrições podem ser feitas até esta sexta-feira no próprio Sesc Boulevard, localizado aqui em Belém, em frente à Estação das Docas. Todas as oficinas são gratuitas. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. Na última reportagem de hoje, vamos conhecer um projeto de leitura que está em busca de financiamento coletivo. É o livro A Menina Colorida, de papel crepom. Priscila Pinheiro conversou com o autor Joécio Carvalho sobre a obra. O Joécio é professor, escritor e artista. Está com um projeto voltado para o público infantil. É um projeto de leitura que inclui uma menina. Joécio, conta um pouquinho para a gente sobre esse projeto. Como é que ele foi pensado? A Menina Colorida de Papel Crepom surgiu há 10 anos, de acordo com vivências que eu tive, tanto na minha vida acadêmica, por viagens dando aula. Aí surgiu a escrita na minha vida, desde pequeno já fazendo muitas leituras. E eu resolvi relatar todas essas vivências através da história da Menina Colorida de Papel Crepom. São dois livros, né? Você tem o primeiro, que é só a Menina Colorida, e tem o segundo, a Menina Colorida de Papel Crepom e a Cidade Monocromática. Mas como é que você pensa nos textos para você montar e fazer que essa leitura seja didática? E também a ilustração dela é super importante, a gente viu que tem um super colorido. Conta um pouquinho para a gente sobre essa história. A história, a primeira fez sobre poesias e o ilustrador foi muito feliz com os desenhos da Menina Colorida. O segundo, eu falei sobre algumas cidades que só tem uma cor. Cidades normalmente grandes, é mais cinza por conta de poluição, prédios. E ela sai da cidade onde ela vivia e o pai vai ter que ir trabalhar para uma outra e leva toda a família. Ela chegando lá acaba encontrando essa cidade diferente do que ela era habitualmente vivia, então ela resolve, junto com os amigos, tentar colorir um pequeno espaço, depois ele vai se ampliando e ampliando até que o bairro onde ela mora começa a se colorir e começa a ganhar também outros locais de cores na cidade. Joécio, para que esse projeto ganhe mais espaço, né, nas leituras, para que as pessoas tenham acesso a essa leitura, você está precisando de ajuda, que é através do financiamento coletivo. Você já começou, iniciou a campanha para conseguir essa ajuda? Já fiz algumas campanhas com os amigos mais próximos e resolvi ampliar para mais pessoas, né? A gente espera conseguir esse apoio das pessoas que possam visualizar lá pelo site e ajudar na contribuição tanto da literatura paraense, que é muito importante, né? Para que as crianças, adultos, independente do público, possam estar entrando em contato com o livro da Menina Colorida. Como é que as pessoas podem te ajudar? Qual é o site que elas podem acessar? Qual é o telefone que elas podem te ligar para se interessarem e querem te ajudar de alguma forma? O processo ele é todo feito pelo site do catarse.me. Entrando lá, são alguns pacotes que eu ofereço de trocas, de alguns brindes. A pessoa faz a contribuição totalmente pelo site. Mas caso queira entrar em contato comigo, pode entrar em contato que eu faço a indicação para o site também. Mostro passo a passo como deve ser feito lá para adquirir o livro.
E o que as pessoas ganham te ajudando de leitura? O que você pode agregar na vida, principalmente das crianças, a uma leitura voltada para o público infantil? Sim, eu tenho um problema de diferenciar algumas cores. Então, tudo isso foi pensado, desde para quem tem dificuldade de enxergar alguma cor, quem tem dificuldade de entender, mesmo que seja fácil a literatura. Então, são palavras de vivências infantis, cheio de cores, para que facilite mais ainda a vida da criança, a vida acadêmica da criança, né? E que a gente possa também cada vez mais chegar, não só nas crianças, mas nos adolescentes, para que eles possam desenvolver mais ainda a leitura, e uma leitura fácil e gostosa de se fazer. Gelson, você já tem previsão de lançamento dessa obra? Já sim, se der tudo certo, será em outubro deste ano, próxima Festa do Círio. A gente agradece a sua participação aqui no Nazaré Notícias e deseja sucesso, que as pessoas possam contribuir com o lançamento da sua obra. Marcos, eu volto com você no estúdio. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou de reportagens, você pode enviar para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém, faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!